Every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Sabias que já podes comprar uma camiseta estampada com o nome do teu artista? Isso mesmo! Temos camisetas disponíveis a preços acessíveis, estampadas com o nome de Professor Lai, Mr. Ama, Dama Isa, Yasley, Big Z, LCN, Be Crazy, Marisa Bragança, Tony Fernando e muito mais. Escolha o seu artista favorito e ligue para 84-49-54-797 ou 84-75-86-234. Faça já a sua recomendação. Fica par dos nossos programas. Você é o Ministro da Cultura. Mas ok, você escreve. Hora da Bagunça. Saudações, bem-vindos ao programa Hora da Bagunça. Murat Nimiteko Sawe. Consultório Médico. Seja bem-vindo a mais Consultório Médico 21. Nosso Papo. Ao programa Nosso Papo. Aqui, na Geração 21 TV, o teu canal de primeira online. Há muito tempo já começaram a inventar harpa, guitarra, piano. Então agora já conseguimos ver que nós podemos fazer tudo através de instrumentos modernizados. Por exemplo, chegou a Mofaz onde já criou sua coluna para poder compartilhar o som através da coluna, através de outros de microfone, por exemplo. Então, também quer dizer que a série artista tem muitos desafios. Um dos desafios que vocês devem ter na vida é porque é uma profissão que não é muito aceita pela sociedade, não é muito aceita pelos pais, não é? Quando você for criança e decidir ser um cantor, claro que muitos seus pais não vão estar de acordo, vão dizer que não é uma coisa certa a fazer, mas quando você estiver a fazer isso com fundo do vosso sonho, do vosso estiver ligado convosco profundamente, vocês não podem desistir. Eu também tive esse problema. Meus pais não estavam de acordo que eu seguisse a carreira musical. Mas eu não desisti. Estou aqui. Também quero dizer que cantor não é só cantor. Faz muitas coisas. Por exemplo, eu não sou apenas cantor. Sou também empresário. Não é? Tenho uma empresa. Sou promotor de eventos. No casamento consigo ornamentar para que o casamento fica mais belo, aquele espaço fica mais belo. Então, através dos investimentos, fui guardando pouco dinheiro, então consegui fazer isso acontecer. Também tenho muitos sonhos pela frente, posso estudar, também estudo, não é? Porque ser um cantor era somente para cantar, faz muitas coisas. Posso ser também jornalista, posso ser também um médico, posso ter muitas coisas. Então, não podem desistir do que vocês sonham. E agora vou cantar aqui uma música para vocês. Eu peço teu perdão, meu pai.
gemidos de um filho chorando pela atenção do pai. Não se importa com nada, apenas com seu trabalho. Quando a noite chega, o filho chora sozinho, trancado no quarto. Quando a mãe ouve, também chora. Foi ela quem sentiu as dores do parto. Oh, meu pai me perdoa. Oh, eu peço teu perdão. Oh, meu pai me perdoa. Oh, eu peço teu perdão. Eu peço teu perdão. My father, forgive me, I'm gone behind me to my future. Please believe in God, I will come back to you. Ou seja, tem tua casa, tua esposa, teus filhos, mas eu não tenho nada. Vou pagar minha life. Eu vou pagar minha life. Every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Sabias que já podes comprar uma camiseta estampada com o nome do teu artista? E isso mesmo, temos camisetas disponíveis a preços acessíveis, estampadas com o nome de Professor Lai, Mr. Ama, Dama Isa, Yasley, Big Z, LCN, Be Crazy, Marisa Bragança, Tony Fernando e muito mais. Escolha o seu artista favorito e ligue para 84-49-54-797 ou 84-75-86-234. Faça já a sua recomendação. Fica a par de nossos programas. Você é o Ministro da Cultura.
Sim. Mas ok, você escreve. Hora da Bagunça. Saudações, bem-vindos ao programa Hora da Bagunça. Murat Nimiteko Sawe. Consultório Médico. Seja bem-vindo a mais Consultório Médico 21. Nosso Papo. Ao programa Nosso Papo. Aqui, na Geração 21 TV, o teu canal de primeira online.